12 de novembro de 1934. E o senhor nasceu em qual cidade? São Sebastião do Paraíso. O senhor lembra como é que era a casa dos pais? Fui criado aqui na... em São Tomás de Aquino, nas fazendas. E a fazenda, a casa já era de tijolo? Era... Era. Pau a pique? O que que era? Não, naquele tempo era, mas depois que nós já começamos a entender por mais por gente, na idade de 10, de 9 anos, uhum, até 21 anos, moramos em casa de barro. Casa de barro. Pau a pique. E o chão da casa, como que era? Hein? O chão, como é que era o chão da casa? Ah, era chão batido, terra mesmo. Terra? É. O senhor lembra o que a mãe fazia para comer na época? Ah, aquilo lá era couve, alface, né, porco que tinha, nós criava muito porco. Você lembra? Galinha. Café da manhã, você lembra o que o senhor comia? Ah, comia polenta, às vezes era queijo. Bolinho com melado tanque. Melado tanque? É, você que é isso? Conheceu o melado tanque? Nunca ouvi falar. Era um coxo assim, onde eles apuravam o melado e despejavam para fazer o açúcar. Uhum. E dali o que escorria era o melado tanque, era grosso. Aí formava o açúcar embaixo e embaixo. E aí vocês comiam isso com o quê? É mesmo você comer. Hoje você já comeu o melado hoje? Mel, já. Melado de hoje? Não, mais próximo que eu acho que eu conheço é o mel. É mais ou menos igual o mel, igual só que é mais mel. Escuro, né? E ele é docinho. É doce, vixe, é forte. Forte. E aí vocês comiam polenta? Comia... A mesma coisa, você derreteu a rapadura. Ah, tá. Ficava um. É, virava um. É. Um açúcar derretido ali, né? É. E era gostoso? Vixe. É forte pra danado. É. E no almoço, o que a mãe fazia? A moça, o nosso mais era arroz e feijão mesmo, né? Uhum. E mistura era verdura, né, o que tinha, uma abóbora, um quiabo, uma alface, almeirão. Ah, naquela época matava muito passarinho, né? É. Usavam um embornar parecido com esse aí. É, com esse aqui. Aí esse aí era de botar o chilinho. Os cartuchos. Cartucho, né? Botava os cartuchinhos para ir caçar. É. O que caçava na época? Ah, era juriti, nhambu, esse jacu. É o que achasse. O que achava. Passasse na frente, ia para a panela. Ia. O senhor teve algum estudo? Não. Não? Só no quarto ano primário. Ah, foi até na quarta série. Quarto ano primário. E o senhor acha que fez falta pro senhor? Hein? O senhor acha que fez falta na vida do senhor? Ué, hoje faz, né? Mas pra mim já não faz mais, porque já não matou mais, né? Uhum. Mas foi suficiente, porque eu depois fui pra mexer com máquina de marcenaria. Uhum. E quando foi em 1954, eu fui mexer com serraria. Madeira. Montei uma serraria. Uhum. E então, para mim, eu aprendi muita coisa. Entendi. Você lembra qual que era os brinquedos de criança? Ah, era aqueles caminhãozinhos de quatro rodas, né? Feito... Tipo... As rodas feitas a facão. Furar... Para furar ali no lugar, nós esquentava um prego lá na brasa e ia queimar. Furava. Não tinha. Não tinha um. Não tinha nada para furar. Uma furadeira, não tinha nada. Né? Não tinha nada. Nem arco de furo. Eu acho que depois você conhece. Arco de furo eu já vi já no sítio do meu. Então ele é uma manivela assim, com o broca embaixo, você vai tocando. Vai tocando, ele vai tocando uma broquinha ali. É, mas naquele tempo não tinha nem isso. Nem isso. Como é que vocês faziam? É, tipo, não tinha luz, não tinha... Não tinha, não. Como é que vocês faziam com isso? Era iluminação, querosene. Querosene. Aí depois teve uma revolução que faltou querosene. Uhum. Então nós plantávamos mamona, esse mamona aí, ó. Uhum. E fazia o azeite. Aí tinha um funileiro lá que fabricou uma...
umas lamparinas, não sei se você já viu. Acho que já vi já. Punha o azeite e punha um pavio, um pedaço de pano, né? Fazia aquele pavio. E ela tinha um buraquinho aqui no lugar, ó. Que o que sobrava daqui caía, pingava, caía dentro dela de novo. Ah, tornava voltar pra ela. É. Ué, então ela tinha quase uma engenharia nela já, é, mano. O japonês chamava aqui de canteira. Canteira. Ia lá no canto da casa, sabe? Iluminava a casa inteirinha. É. Dava pra levantar à noite pra beber uma água. Não, aqui não levantava nada, a gente deitava e dormia, só era um sono só. Era? Não tinha nada. É muito difícil perder o sono assim, acordar de noite. Você ouviu o pai contar a história de assombração? Ah, de assombração a gente mesmo quase não via assombração, né? Mas o meu pai via, assim, onde nós morou, tinha fazenda lá e o dono da fazenda é aquele irmão Trajano, daqui de Miguelópolis, não sei se você já ouviu falar. E na fazenda lá, ele viu a mãe dos donos dela, meio-dia, que ele estava trabalhando no terreiro de café, ela desceu a escada. Ela desceu a escada da fazenda, era meio-dia. Mas é assombração assim, a gente quase nunca viu, não. E aí, essa é a história que o senhor lembra de contar, que ele viu ela no meio do dia. No meio do dia. Nós já era grande, já tinha uns 15 anos, né? Lobisomem, chupacabra, o senhor ouviu alguma história? Não, assim? O senhor falava muito, mas nós mesmos não chegou a ver. Nós tinha os baldes de lavagem que eles penduravam alto assim, ó. Eles iam lá e tiravam, punham o balde e comiam a lavagem. O lobisomem? É. No tempo do meu pai, né? Ele contava. Punha a lavagem no alto, o bicho ia lá e comia de noite. Punha um gancho assim na beira da casa, pendurava. Já pendurava várias mesmo, mas tinha uns que se tirava lá e punha o balde no chão e comia. E vocês escutavam isso? Não, nós já era. Ele já era. Naquele tempo ele era moleque, né? E o senhor mesmo nunca viu? Não, eu mesmo nunca vi. E o senhor acredita? Via sim, mas um. Quando eu tava na casa da namorada, ele vinha de a pé. E passava, tinha um. Ainda tem um mato lá. Ele estava beirando o mato, assim, o mato era cercado, uma cerca daqui, era um corredor. E eu passava lá ali mais ou menos meia-noite. Eu andava de cá, que ele andava de lá no mato, assim, né? Eu parava, aquilo parava. Eu andava, ele andava. E quando chegou embaixo na ponte, tinha uma ponte que tinha uma meia subidinha. Quando eu atravessei a ponte, o bicho chegou e parou assim, em cima da ponte e seguiu pro meu lado em cima da ponte. Atravessou ela e depois virou. Foi e entrou pra beira no corpo outra vez. O senhor acha que aí eu não corri não, porque eu falei, se eu correr, é capaz dele vir atrás, né? Aí eu parei e fiquei esperando. Aí ele ficou em pé lá um tempo. Que jeito que era baixo. Isso? O senhor lembra o jeito que era? Hein? O senhor já lembra? Parece que era assim, meio amarelado, né? Mas era grande assim, ó. Mas e a cara dele? Não deu pra ver, não, porque tinha pelo? A distância era mais do que daqui no carro. Eram uns 20 metros. Aí não dá pra gente ver. De noite, né? Ah, era de noite. Tinha lua, né? Mas não dá pra. Será que era uma onça? Será que não era uma onça? Não, onça não é, não. Onça é. Lobo. Lobo também não é, porque o lobo é menor, né? Põe a aguinha pro beija-flor? O senhor que põe a aguinha pro beija-flor? É. Como é que é a receita que o senhor põe? Que jeito o senhor põe? Ali, lá dá mais ou menos um copo d'água, eu põe uma colher de açúcar. Um copo d'água e uma colher de açúcar. É. Desse açúcar comum mesmo. É. Aí põe todo dia tem que trocar? Todo dia. O senhor não quer ir lá para o senhor mostrar para mim as uvas? Olha lá o canarinho bebendo água. O senhor tem um coxinho ali que o senhor... Tem, o senhor trata dos bichos? Ele que fez. Aqui quando eu vim pra cá tinha um casal. Aí eu peguei e tinha um. Peguei uma telha, aquela telha aqui, assim, sei. Pus um cimento de lá e de cá e fiz um coxinho pra ele pôr beber água, né? Aí foi aumentando pra você fazer o coxo maior. Agora tem mais ou menos uns 100. Vou filmar ele. Aí, ó, aí eu fiz aqui, tá vendo? Pus um tijolo aqui assim e fiz um coxo. Sei. Aí aumentou demais, eu precisei fazer o coxo, né? Entendi. Vamos lá pro senhor mostrar pra mim as uvas?
Aí agora era bom servir quando tava madurando, né? Não, mas depois eu volto de novo. Aí, essa daqui já tá com 2 anos. Eu queria perguntar pro senhor. Aqui o senhor vocês plantam, foi o seu genro que plantou as uvas, né? No caso, como é que é? Aqui quando plantou? É. Aqui quando plantou, nós comprou as mudas. Uhum. Lá de Jales, né? Qual que é a qualidade delas? É Niagara, né? Niagara. E aí ele plantou o balaim, quando foi em novembro, fez um enxerto. Aí, ó. Cortou ela aqui, arrachou ela, fez um enxerto. Agora já tá com 2 anos. E aí... Já tá produzindo. Já faz... 12 anos? Dois. Dois anos. Já fez 3 colheitas. 3 colheitas? É. E por que ele escolheu essa qualidade, você sabe? Hein? Por que ele escolheu essa qualidade? Não, porque aqui é que mais funciona na nossa região, é ela, né? Ela. Ela é mais fácil para negócio. Tem então. Quantos pés aqui, mais ou menos? Hein? Tem quantos pés que ele plantou? Tudo aqui com aquela lá, ó, tem... Deve ter uns 970 ou 80 pés, por aí. 980 pés? E cada pé produz uma média de quantos frutos? Essa daqui, ó, é para produzir mais ou menos 6 quilos, né? Tá vendo? Aham. Uhum. Tem uns frutinhos que tá comido, parece aqui, né? É, ó. Aí já... Murchou. Os passarinhos comeu ela. Comeu. Porque ela dá daqui até aqui, tá vendo? Aham. Uhum. Aqui cada gombo desse aqui, cada um desse aqui é um broto. Sei. E cada broto desse aqui costuma sair 2 cachos. Ah. Às vezes costuma dar aqui até aqui dá 5, 6 cachos. Entendi. Não é todas que dá, mas tem isso que dá. E é para ela poder produzir, o que, que tem que ser agora, feito agora, nela? Agora, em agosto, agora eu já vou podar ela, cortar tudo aqui, ó, tá vendo? Aí, tudo aqui, tirar tudo. Poda para ela soltar uma rama nova. É. Se não podar? Se não podar, não dá. Não produz? Não, aí ela brota, porque ela vai brotar. Se eu cortar ela aqui, ela brota aqui, tá vendo? Ah, esse senhor trouxe até um estiletinho que o senhor usa? Vou fazer lá um enxerto pra você ver. Quer ver? Se eu cortar ela aqui, ó. Ela vai brotar nessa borbulha aqui, aí, ó. Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Aqui, viu? Ah, ela brota aqui, né? É. Então aí nós podemos aqui, ó. Aí vem de lá, pega nós podemos aqui. Então eu vou cortar mais comprido um pouco, depois eu vou cortar você lá. Depois vai podar no lugar certo. É, depois eu vou cortar lá no lugar certo. Aí o senhor arranca. Aí eu tiro tudo. As folhas que não presta. Vai morrer mesmo, né? Aí. Ó, fica peladinho, ó. Uhum. Aqui também sai broto. Sei. Mas aí agora, depois que for podar, eu vou pegar, podo porta assim. Aí você poda aí, né? É. Aí aqui não faz nada? Não, aqui ela só do jeito que tá aqui, ela brota aqui, tá vendo? Aham. Uhum. Aí eu vou cortar aqui, porque senão ela cresce muito. Aham. Uhum. Cortar curtinho. Aí o senhor corta ela aí lá em agosto. É. Tá. Aí vai brotar pertinho aqui, do tronco aqui, no caso, né? É, que se tiver o olho aqui, ela brota aqui, aqui e aqui, ó. Ah. Soltou aí, ela vai produzir mais. É, agora essa daqui, ó. Essa que tá produzindo, né? Nós pega e vai... Vai fazer o enxerto ali, ó. Com esse aí. Você já produziu uma vez, você vai mostrar o... Aqui, ó. Aqui pra baixo, depois que ela pegar, limpa tudo. Uhum. Nós deixa só duas. Só duas. E pra cima aqui, limpa tudo depois que ela pegar, tira tudo fora. Uhum. Agora aqui, ó. Eu pego e faço isso, ó. Essa é uma que produziu já. Essa que tá produzindo lá, né? Uhum. Aí, olha. Tá vendo? Quer ver? O senhor cortou e deixou só um olhinho. É, deixa só esse olhinho aqui. Agora eu pego e faço isso aqui, ó. Já fez uma, tipo uma cunha. É, agora eu tô meio ruim pra fazer quando... Pegar tem que fazer de uma vez. Uhum. Aí, agora, ó.
Aí o senhor faz um tying aí na... Põe esse olhinho pro lado de fora. Pro lado de fora, que é o lugar que você quer que solta o broto. É. Agora, quando tá desse jeito aqui, não pode jogar água. Quando for daqui 10 dias, aí joga água. Quando faz o enxerto, sabe? Uhum. Porque aí faz tudo nela inteirinho, ó. Entendi. Deixa 10 dias para ela sofrer, digamos assim? É. Daqui 10 dias joga água. Uhum. Aí ela vai brotar, tá vendo? Olha. E esse plastiquinho aí é um próprio para isso? Esse daqui, esse papel que eles usam na cozinha lá pra... Não filme. Tem aquele, como é que tem, chama? Tem, plástico filme. É. Aí, ó. O senhor pula aí o olho. Rapaz, esse aqui, aí, ó. Tem que tampar a pontinha por quê, senhor Antônio? É pra não sair a água. Ah, tá. Que a água vai subir nela aqui. Uhum. Então aqui tá vedado e aqui, tá vendo? Tô. E a água aí que subir aqui vai no broto. Não vai evaporar. É. Não seca. Vem aqui no broto, é aí. É isso daí. Então faz duas ou três ramas nessa aqui, mas ele deixa duas. Como é que o senhor aprendeu a fazer isso? Hein? Como que o senhor aprendeu? Ah, veio um agrônomo aqui uma vez fazer a primeira vez. Uhum. Eu vi ele fazer, quando foi na outra, falei pro Dalias, eu faço. Falei, não, então faz. Aí peguei e nós fizemos. Ela já estava formada, mas tinha um tanto ainda que tava, não pegou. Nós fez umas 300, pegou umas mais de 250. Então, para eu entender, esses cavalos que estão aqui, o senhor vai tirar os de lá e pôr aqui para os daqui produzir. É, para ele aqui, agora aqui, o broto que sair daqui vai produzir. Já vai produzir. Já saiu o broto aqui, já saiu o cacho também. Só que eles recomendam tirar o cacho, né? E o quanto que o senhor consegue produzir em cada pé? Ué, então, essa daqui nós tinha... Você já lembra quando tinha aquela aqui, né? Lembro, o senhor me chamou para pé, deu até 4 mil quilos. Para mim vir pegar umas uvas aqui um dia, não foi? 500 pés deu 4 mil quilos. 500 pés, 4 mil quilos. Eu preciso fazer a conta na calculadora, porque eu não sei quantos quilos que deu por pé. Vai dar... 4... Pera aí, ó. 500 pés, 4 mil. Dividido por 500. Uma média de 8 quilos. É. 8 quilos por pé. E esse aqui, esse pititinho, quem que é? Bisneto. Oi. Esse aí é bisneto. Oi. Como você chama? Fala Diogo. Oi! Fala Diogo. Oi, Diogo. Diogo? Você gosta da uva do vovô? Gracinha. Olá. Então aqui mede uma média de 8 quilos por pé. É. Essa aqui deu, né? É. Agora ela foi preciso cortar ela. Agora vai reformar ela pra ver. Aí nós vamos linhar, porque ela esparramou. Virou isso aqui, tá vendo? Uhum. Aí teve jeito, olha, ó, virou isso aqui tudo. Não uhum. teve jeito de podar mais. Não, né? Aí precisou cortar. E agora ela cortou ela aqui, a gente vai direcionar ela igual tá essa aqui, tá vendo ali? Aham. Uhum. Só que isso aqui é o cavalo, isso aqui não vai servir. Uhum. E aí ó, a gente vai podar e ela vai soltar esses galhos. E aqui, como ó. É que o senhor sabe que é o cavalo e que é o... É, porque a folha dessa aqui... É diferente. Fica de miudinha, tá vendo, ó? Pera aí, vamos filmar. A folha dela é diferente, a folha aqui, do cavalo. Ó, tá vendo? Tem uma serrinha. Agora você quer ver a outra lá que produz? É 500 pés no total, tudo ou é 500 não, essa aqui? Essa parte aqui era os que tinha, antiga, 500 pés, né? Uhum. Aí nós pegou, plantou mais esse aqui. Agora é que ficou fácil da turma entender, ó. Mas não é que ela é mais escura, não. Ou ela é mais não, escura não, mesmo? Não, é só o... Só o formato. Só o formato. Essa é mais redonda, no caso, é. Né? E essa aqui tem esse detalhe. Oi? É. Entendi. E como é que o senhor escoa essa produção? Como é que vocês fazem?
que vocês, como é que é vendido? Como é que vende? É, vende no Ceasa? Não. Nada que vende. Aí, ó, tá vendo? Olha a folha dela, olha. Vende pela internet. Peraí, a senhora é a filha dele? Eu que ajudo ele a podar. Podar. É, e a gente tentou vender em supermercado, eles querendo nota fiscal e tal, e na época a gente não tinha CNPJ de produtor. Uhum. É, a amei já vai. E aí a gente começou, uma amiga minha veio, tirou as fotos lá, ah, tá muito bonito, você não pode perder. Aí nós colocamos, eu coloquei no WhatsApp e comecei a vender. Hoje eu não dou conta da produção. Entendi, mas aí quando tem, vocês vendem tudo, é fácil? Vende tudo. E como o pessoal é? Agora já tá começando a me mandar mensagem, já tem uva? Quando tem uva? Então, pessoal, e é pra Franca só que você só vende? Pra Franca. É. Vendo pro consumidor. Você quer colocar o telefone pra quando... Quando tiver? Isso daqui, você sabe? Vende ela bastante. Eu já volto. Porque não escolhe ela aqui, daqui uma hora você já tá recebendo ela lá. Ah, e ela entendi. Não tem agrotóxico nenhum. Entendi. E lá, por exemplo, lá em Jales, você olha ela fica 8 dias. 8 dias? Dentro da caixa, na estrada, até chegar aqui na Ceasa e passar para o supermercado, ela fica 5, 6 dias. Então ela já está murcha. Entendi. Aqui ela é fresquinha. Aqui é fresquinha. Você pega ela aqui, daqui 2 horas, ela está lá, né? Tem algum Instagram, um telefone, só o WhatsApp? Tem meu WhatsApp. E tem meu Instagram também, que eu tenho. Eu ponho Meire Volpe. Meire Volpe. É. E o seu meu celular WhatsApp. É 992189293. Para quem quiser comprar a uva aqui na região de Franca. Mamãe. Se o povo quiser vir comprar também, vocês combinar com você. Agora, como por causa da pandemia, a gente não estava recebendo muita gente, porque ele está morando aqui, né? Cadê a mamãe? E aí eu não estava recebendo ninguém aqui para retirar a uva. Então a gente estava só levando as encomendas. Vai tratar do... Eu só vendo por encomenda. Dodói. A pessoa fala, eu quero 3 quilos, a gente vem, colhe, escolhe e entrega para a pessoa. Essa é aquela roxinha que tem no Natal? É roxinha de Natal, é. Que a gente costuma no Natal. Vocês não pensam em pôr outra qualidade também de uva, não? Não, nós pôs, mas ela não dá resultado. A outra não... Aqui ela não funciona muito bem, sabe? Não é boa. Precisa de veneno. É, ela não é... É algo mais difícil para você formar ela. Entendi. Ela dá mais trabalho, você tem que pegar o cacho um por um com a tesoura e raliar os cachos, sabe? Sim. E para ela poder ficar em forma de venda. Entendi. Porque senão ela não dá... Não fica muito desigual. Então, para ficar igualzinho, você tem que tirar, raliar os cachos. Da outra? É. Agora você vê, você vai num lugar aí onde tem 40 mil pés, para você cuidar tudo na tesoura, você precisa de 70 pessoas para trabalhar lá. Aqui, quando tá na época, você demora quantos dias para fazer isso aqui tudo? Essa daqui agora, desse jeito que nós estamos formando agora. E eu amei podar ela num dia. Em um dia vocês podam todas? Metade, é. Ah, metade. Essa metade aqui, né? Aham. Uhum. Essa parte daqui pra cá. E a aquela lá, então nós estamos formando igual aqui, tá vendo aqui, ó? Uhum. Vê que vai um galho pra ali e outro pra cá. Certo. Aí agora, ó, ela vai brotar e soltar esses galinhos. Aqui é onde vai dar a uva, ó. Cada galinho desse aqui vai soltar de 2 a 3 cachos, ó. Tá vendo aqui onde foi podado, ó. Ah, tá. Agora poda aqui e poda aqui. Entendi. Vendo aqui onde foi podado, agora poda aqui. Aí. O que que... Existe alguma praga que ataca aqui a produção de vocês? Existe. Qual que é? Isso aqui mesmo, ó, é... É uma tal de cochonilha, sabe? É uma doença, é tipo um ferrugem. Só que essa daqui agora, ela já vai cair mesmo, tá vendo lá? Aham. Uhum. Ela vai cair porque depois que podar ela não fica nenhum galho. Uhum. Aí fica as folhas, fica sadia, vem sadia de novo. A folha que fica aqui tem que tirar tudo, fica peladinho. Sei. E aqui na madeira aqui, aquela lá deu a cochonilha, sabe? É cochonilha? É tipo... uma. É igual. É um veludinho branco? Você já viu um lenha de porco? Já. Não dá uma lenda assim, agora que eles falam pior, não dá? É daquele jeitinho. E aí dá na coisa aí e ofende dá ela? Dá aqui, dá na madeira aqui. E aí ofende a madeira dela? É aqui, ó. Não, mas esse aqui não é ainda não. Ela fica branquinha assim, ela fica...
Essa que dá não produz? Ela mata. Mata a árvore. A seiva dela e mata. E o que que vocês fazem? Mata o pé. Tem que jogar veneno, né? Veneno? Deixa eu ficar de cá aqui, que tá melhor aqui pra filmar o senhor de cá. Tem que jogar veneno. Aí, qual que é o veneno que o senhor usa? A quitara. Quitara? Chama quitara. Aí raleia na água? É, põe na água, na bomba e pulveriza, né? Você só joga no caule, no tronco. No tronco, é. Joga só daqui pra cá, pra baixo. Outros costumam jogar no pé, mas tem que ser, já tá úmido, né? Precisa estar bem molhado pra você jogar no pé. O senhor precisa estar adubando essas uvas? Hein? Alguma vez você precisa estar adubando os pés delas? Ah, aduba, sim. Quando tá que nem agora, depois que podar ela, já aduba. O que que o senhor joga? Depois, cada 40 dias, joga o adubo outra vez. O que que o senhor joga? Ah, esse é adubo mesmo de café. O mesmo que usa no café? Esse convencional aí. É. Passarinho. Como é que o passarinho sendo aqui, nós não colhemos. Colheu 80 quilos só. Era pra ter colhido... Ah, 1.500 quilos, por aí. Colheu só 80? É. Porque o passarinho comeu tudo. Comeu tudo. Qual o passarinho que vem? Agora ela precisa fazer cobertura, né? Qual o passarinho que vem? É, sanhaço e sabiá. Mas agora, como não tem o que comer, os outros passarinhos também aprendeu. Ah. O que cai no chão, eles vêm, comem também, catam no chão, né? Mas não ficou nada. Dentro de uma semana, limpou. Ficou daquele jeito que você viu aquele cacho lá. Sequinho. É. E aí não tem um jeito de pôr um espandalho, pôr alguma não, coisa? Não, agora nós tem a tela que vão cobrir, né? Lá, ó. Vai passar o arame nessas... contra essas garrafas, ó. Uhum. Estender a tela por cima lá. Vai ser tipo um viveiro. É, tipo de um viveiro. Qual que é o tamanho da propriedade de vocês aqui? Ah, dá... quase 7 mil metros, né? 7 mil. É. E aí nos 7 mil metros o senhor conseguiu plantar 1.000 pé? Então, plantou dali pra cá. Se fosse plantar lá, dava 1.500 pé. 1.500? É. Ah, onde tem a casa, você fala? É, tem a casa, tem mais aquela parte pra baixo, né? Uhum. Mas então, plantado tem só 1.000. Só. E aí... não veio ninguém oferecer pra comprar, pra produzir vinho, essas... A de fabricar o vinho é outra coisa. É outra uva. Né? Ela aquela não serve pra chupar, não. Não, né? Ela é meio amarga, não é doce. É nem azeda. Essa é mais é pra chupar mesmo, ela só é docinha mesmo, né? É só pra vinho. Aquela é até boa, ela produz até bastante. Produz mais que essa? É. Aqui ela dá na nossa região? Dá. Nós estamos falando aqui, pra quem não conhece, nós estamos no interior de São Paulo, né? Cidade de Franca. É. Então se ela tivesse no cacho, pra você fazer, era mais fácil, né? Ah, fica mais bonita, mais... né? Quando que é a época que produz? Ela vai ficar pronta em novembro, no fim de novembro. Ah, então, mas ela começa, ela dá a flor quando? Agora em agosto nós poda, aí ela brota e já solta o cacho com 120 dias, tá madura. 120 dias. Vai dar 4 meses, né? E o senhor tem quantos dias para apanhar essa uva? Uai, às vezes nós apanha com... 15 dias, principalmente se tiver muito de sol, ela murcha logo, né? Ela perde logo. Perde no pé. É, o máximo aqui é 30 dias. Então? Ela acaba. São 30 dias. Ela não madura de uma vez, ela vai madurando. São 30 dias que vocês têm que escoar a produção. É. Só que tem o trabalho de entregar, né? É, tem o trabalho de entregar, mas acaba compensando mais mesmo assim, né? Porque a pessoa não compra 1 quilo, né? Então, mas aí quando compra, às vezes compra perto, né? Aí nós... vai fazendo uma rota. Vai fazendo a rota. Uma rota pra entregar. É. E aqui também eu planto feijão, ó. Ah, no meio do... Aí, tá vendo aí a palha do feijão, ó. Ele serve de adubo? Esse ano quase não deu, mas eu ainda colhi 6 sacos de feijão. 6 sacos? É. Qual a qualidade? É... esse roxinho... e carioca. O senhor tem ele para me mostrar aí? Tem. E o senhor vende também? Não, vender eu não vendo, que eu deixo para o gosto. Só para o gasto. Família grande, né? Só para o gasto. Família grande, nós... as filhas vêm e levam
feijão, leva uma verdura. E é cinco. Cinco o quê, filho? Cinco casa. Cinco casa? É. O que eu queria perguntar pro senhor que eu não perguntei? O senhor foi casado, é casado? Eu fui casado 51 anos. 51 anos. Como é que era Faz o nome da sua esposa? Faz 15 anos que eu fui viúvo. Como é que era o nome da sua esposa? Maria José Louvo. Maria José Louvo. Tem até uma rua no nome dela lá. No Noema, se eu subir no Noema assim, não tem um bairro lá, urso, um bairro lá em cima assim? O Polo. É, para lá, onde tinha um buracão antigamente ali. Não tinha um buracão, tinha. Passava na estrada perto? Tinha. É uma rua lá que tem o nome dela. É. É uma rua lá que tem o nome dela. Como é que o senhor conheceu ela? Eu conheci ela lá desde pequenininha assim, ó. Ah. Ela tinha 4 anos. Ah. Depois, quando nós ficamos moços, nós encontramos. Na onde vocês encontraram? É ali na fazenda do Gasparino, perto de São Tomás de Aquino, para cá de São Tomás. Numa fazenda. Uma capela lá, tinha festa, né, nessa época. Como é que eram as festas? As festas tinha leilão, tinha dança, tinha... dava até bastante movimento. E durante a festa, lá 9 dias de festa, né? E a gente casou. Vocês se conheceram lá, vocês se reveram lá, nessa festa? É. A gente sempre encontrava, mas nunca ia. Não chegou nem a conhecer. Depois que a gente começou a namorar, que a gente vai ver, a gente conheceu desde pequeno, né? Entendi. Nós teve 7 filhos. 7 filhos. 5 mulheres, 2 homens morreram. Morreu de quê? Um morreu, deu um derrame, e o outro era o caçula. Quando o senhor casou com ela, o que, que o senhor trabalhava? O que, que o senhor fazia? Eu trabalhava de marceneiro. Marceneiro? Não, eu estava trabalhando, trabalhando na roça mesmo, lavrador. Do que era? O senhor lembra? Hein? O senhor lembra do que o senhor fazia? Eu lembro, eu capinava café. Capinava café. Aí depois, meu pai comprou uma serrariazinha pequenininha. E eu fui para lá o primeiro ano, o que eu fiz foi a conta de comer, não deu, sobrou nada. Aí ele tinha um tio lá, me convidou para comprar uma serra maior. Nós fomos em Ribeirão, compramos uma serra. Serrava de até 1,10 m, né? A madeira. É. E aí nós montamos essa serraria. E no ano que eu montei a serraria, eu casei. Aí fui aumentando. Acabei comprando caminhão, comprei uma opção de máquina de marcenaria, né? Fabricava móveis, guarda-roupa, cadeira, mesa, as coisas, armários. Mas naquele tempo era muito difícil, foi do tempo que Juscelino estava construindo no Brasil. O saco de cimento custava 2 cruzeiros. Era muito. Aí foi para 7. Nossa! Né? A mesma coisa do saco de cimento. Requisitou hoje. O cimento. Custava 20 e passar para 100, quase. Requisitou tudo para fazer. Construir Brasília. E eu sei que foi muito difícil, mas a gente conseguiu chegar até aqui. Né? Hoje está toda. Assim, tudo é casada, tudo tem carro, tem casa, tem... O senhor conseguiu dar uma estrutura boa para elas. Tem 2 professoras, uma tem loja, e as outras trabalhou em fábrica e no escritório, né? Já aposentou também. O que, que o senhor acha que mudou da época do senhor, assim, na roça, que mudou de lá para cá? Não, mudou muito porque... A tecnologia avançou demais, só que ela trouxe muito prejuízo. Você vê que naquele tempo tinha mais gente na lavoura do que na cidade. Aí você vê, uma fazenda, você chegava numa fazenda, tinha um tanto assim de uns 10 alqueiros cercado para porco. E todo colônia ali tinha seus porcos de cria.
tinha vaca de leite, tinha cavalo para andar. E, então era muito, tinha mais fartura. Porque quando dava uma crise assim, que ninguém colhia nada, mas cada um colhia um pouquinho. Dava para manter. Agora hoje, fica na mão só de uma pessoa. 1000 arqueiros na mão de um fazendeiro. Ele toca aquilo tudo com maquinário. Uma soja. Nesse 1000 arqueiros, quantas pessoas não estavam lá? Não podia estar trabalhando lá. Vai tudo para a cidade. Chega lá na cidade, hoje ninguém quer trabalhar mais. Você chama um para trabalhar aqui, ninguém trabalha mais. Vocês não sabem cortar de machado, não sabe capinar, né? Não sabe fazer nada. Então a vida tornou para uns muito sacrificada. De lá para cá. Não é? Porque tem muitos aí que o que, que sabe fazer? Só mexer com o computador. Uhum. Você vai num banco, a maioria dos funcionários vai ganhar o mesmo salário que ganha um capinador de café hoje. Não, e quando não, tem aquele que ganha 10, 20 salários de... Tem uns que ganha, né? Uhum. Mas é muito poucos que ganham. A maioria ganha mesmo tanto, ganha pouco, o senhor quer dizer. Não é? Uhum. A maioria não ganha. Não ganha bem também, né? E ainda vive numa loucura, né? Você vai num balconista, você vai num sapateiro, vamos supor, sapateira. Que aqui na cidade nossa tem muito, na fábrica, né? Não é um salário? O salário é fraco, né? É, tinha que um ser mais bem pago, né? O cara já tá saindo, já tá indo pra cidade, né? Ele pretende ganhar mais, né? Então, e vai ficando cada vez mais ruim, porque não tem vaga, eles não aumentam o salário. Se você quiser trabalhar, você tem que ver aquele salário. É, ou vai ou racha, né? Não é? O senhor tem razão. Voltando aqui para os pés de uva do senhor, então o senhor planta no meio das uvas, o senhor ainda aproveita mais a terra, o senhor ainda joga, planta o feijão. Quando estava chovendo bem no começo, eu colhia 3 vezes o feijão. Agora é 2 vezes só. A sombra da uva não ofende o feijão? Não faz mal? É quando eu podo a uva, já planto o feijão. Ah, tem a época certinha. E o feijão com 70 dias já está madurando. Eu vi também que tem uns pezinhos de... tomatinho, tapera. Esse tomate aí nasce agora na seca. Ele nasce sozinho. Nossa, é. Esse aqui é gostoso, hein? Olha lá, é. É o passarinho que planta ele? Mas esse aqui, ele cai a semente aqui e vai nascendo, né? Aí ele vai madurando, ó. Uhum. Vai caindo semente e vai nascendo. Aqui, não tá, é o senhor que plantou? Tá te falando aí, ó. Olha como é que o passarinho comeu, ó. Aí, ó. Ficou só o cacho assim, ó. Verdade, hein? E essas bananas, seu Antônio? Qual que é? Esses arame? Ah, não, a banana. Ah, essas bananas aí, quando eu vim pra cá, tinha uma moita lá, ó. Ah. Aí eu fui plantando, senhor, pra aqui abaixo, ó. Uhum. Faz 6 anos que eu tô aqui. E pegou isso daí. Mas agora não chove, né? Porque a banana precisa de 60 litros d'água por dia. Ô, vixe. Não chove. Mas isso o senhor ouviu dizer ou o senhor... Como é que é? Hein? Como é que você sabe que é esses 60 litros? O senhor ouviu dizer que precisa? Já vi um agrônomo que estava falando. Para jogar água nela e ela consome 60 litros de água por dia. Nossa, mas é muita água. É. Então, como não chove... De primeiro chovia muito, né? Quando eu vim para cá mesmo, chovia bastante. Uhum. E ela vai indo, ela não grana direito. E qual que é? Tá? Qual que é a qualidade? Essa daqui nós só tem banana prata e aquela nanica. Essa prata comum, nanica. Essa banana comum, né? Tem uma que tá mais granadinha para mostrar pra turma? Mas, ou não? Ela, tá tudo mais ou menos parecida, né? Aqui, tem uma aqui. Não tem, aquela lá é ourinho, ó. Ah, tá, deixa eu ver se eu pego ela. Essa aí é ourinha, uma moita dela, mas é muito fraca, ó, não desenvolve, tá vendo? Aham. Uhum. Isso é uma moita dela. Eu vi também ali, seu Antônio. Ó, o cacho tá ali atrás, ali, ó. Eu vi também ali que o senhor põe, deixa eu ver se eu chego aqui pro senhor me explicar. Que eu vi isso aí e eu tô tentando entender. O que que é aquela garrafa, tá na ponta do pau ali? Isso daí é pra passar a tela. E você arrastar ela assim, ela não enroscar na madeira. Ah, o senhor põe
Deixa eu ver se dá pra mostrar pra turma o que o senhor fez. Olha lá, tá vendo? Aquela ali vai passar o arame igual tá essa daqui, olha lá. Pôs uma garrafa na ponta de cada pau. É. Passa, o arame passa por dentro, olha lá o furinho lá. Uhum. Passa por dentro, passa na madeira e na garrafa. Sim. E aí, nós puxamos a tela, porque vai emendar a tela e vai puxando ela. A tela é esse tecido aqui, ó. Pra me entender, esse sombrite aqui. É. Isso que o senhor chama de tela, no caso. É esse sombrite. Esse aqui. Então ela vai costurando ele aqui, emenda ele agora tudo no outro aqui, ó. Uhum. E marra uma corda e puxa ele vai puxando. Assim, vai esticando ele até chegar lá, depois espicha ele. Uhum. Aí de eu puxar ele, se você não colocar a garrafa, ele enrosca na madeira. Isso tudo por causa dos passarinhos. Por causa dos passarinhos. Os passarinhos que... É. Vai fazer vocês terem esse gasto, no caso. É. Fica caro. Essa cobertura aqui fica nos 5 mil. Nossa. Vocês vão comprar direto da fábrica, no caso. É, compra, velho. Ela é feita em Israel. Israel? É. Como é que vocês achou isso? Tem um agrônomo lá em Jales, que lá tem muita uva, nós fomos lá. Uhum. A gente foi lá visitar lá. E... Então a gente mede o tanto que quer e encomenda, já faz o comprimento que quer e ah, ela já vem prontinha? Acho que o máximo é 9 metros só. De largura. Aí é. O resto você vai ter que emendar. Aí tem que emendar. Quantos de largura que tem aqui? Aqui dá 50 metros. Sim, então vai ser mais ou menos uns 6 rolos. É. Que vai vir quase, né? É. Praticamente. Entendi. Pra cima, o que o senhor tem lá no final da chácara? Não tem nada, só a uva. Lá mesmo. Acaba em uva lá em cima. É, tudo uva lá, até na beira. Entendi. E o café aí, o rapaz quando joga veneno, essas coisas aí, não faz mal pra cá? Ele não traz não, alguma... Pra cá, até que não, as bananeiras seguram muito, sabe? Ah, você foi já pensando pra... É. Você já plantou as bananeiras pensando em delas fazer uma barreira. A gente plantou sem saber. Mas acabou servindo. Acabou servindo. Porque ela fechou, porque as bananeiras estavam fechadas. Eu que limpei agora... Mas fica fechadinho que você não vê nada lá pra lá. Esses dias aqui na região giou, né? É. Na região nossa aqui giou, né? Esses dias pra trás. Giou, aqui olha como é que fez. Foi isso que deu uma queimada na folha? Sapecou. Mas... E o cavalo não sapecou. Olha, por que será? Pra ver que tá verdinho, né? É, mas antes da geada tava verdinho também? Tava, não tava muito verde não, mas tava mais ou menos assim, né? Ó. Uhum. Aqui dá bem mais verde, olha lá. Uhum. Agora é aquele verde mais. Sei. É, não nasce mato embaixo do pé da uva? Nasce. Nasce, mas nasce tem que estar capinando. É preciso capinar. O senhor capina ou joga veneno? O que o senhor faz? Não, veneno não joga de jeito nenhum. Não, né? O veneno resseca a terra, acaba com o esterco da terra e prejudica a planta também. Uhum. Nessa voar. Aqui assim, nessa ponta aqui, já queima, ó. Não aí pode. Aí ela dá doença e vai pro pé e borra. Entendi. É. E me explica uma coisa. Só que a gente cuida pra não deixar praguejar muito, né? E eu planto feijão, uhum. Aí dou uma capinadinha no feijão, com uma tinta petitinha. O feijão tampa também. Aí depois, quando colhe o feijão, já dá outra capina pra plantar outro feijão. Uhum. De volta que quando você vai capinar, o matinho tá tudo pequitinho, não deixa crescer. Entendi. E formiga? Formiga tem que estar. De vez em quando precisa entrar lá e matar, jogar veneno, porque elas vêm cá e cortam. No cafezal. A formiga o senhor lida ela com veneno mesmo. Ela vem de longe. Olha lá, ó. Uma distância aqui de uns 200 metros elas vêm aqui buscar. Que elas estão lá no cafezal. É. E se o senhor não cuidar do cafezal lá... Ué, aí às vezes não mata, eu até preciso ir lá matar. Você precisa, né? Ir lá matar. Entendi. O senhor tá com um embornazinho aí, o que o senhor carrega no embornar? Eu vi que o senhor carrega uma tesourinha. Não, aqui ainda falta uma tesourinha. Esse embornar foi o senhor que fez? A tesourinha é de colher a uva. Aham. Uhum. Esse embornar foi o senhor que fez? Foi a Meire que fez o embornar. A Meire é sua filha? Aqui tem o alicate. Deixa e tem mostrar, esse... Tá. Esse aqui o senhor usa para poda? É, aqui ó, tem essa daqui para mais leve, né? Uhum. E tem essa daí para poda mais essa grossa, é mais forte, pesada, mais né? Pesado. Alicate, né?
E esses outros aqui? Esse estilete aí é pra cortar. Pra abrir, pra fazer o tainho e fazer a cunha. É. E aí o senhor anda também com um saquinho, né? Quando ela não funciona, aí tem o canivete. O senhor tá com quantos anos? 80 e... agora em novembro, 87. 87. O que o senhor acha que o senhor fez? O senhor tem a saúde que o senhor tem? Hein? O senhor acha que o que o senhor tem saúde boa? Como é que é a saúde? Graças a Deus, tem. O que que o senhor acha? Tem, mas já fiz tratamento de próstata, né? Uhum. Mas fui bem. Mas o que que o senhor acha que... Por que que o senhor acha que a saúde é tão boa do senhor? Ah, sabe o que é o seguinte? Diz o caipira que você comer nas horas certas. Dormir nas horas certas, não perder noite de sono. Uhum. E caçar capivara uma vez por semana. Caçar capivara uma vez por semana. É. O senhor era caçador? Hein? O senhor era caçador? Não. Ou esse é só o ditado? Caçar capivara, você não sabe. Ah, agora eu entendi. Caçar capivara. Entendi. Pelo menos uma vez por semana. É. Ai, então, você estraga demais, né? Uhum. Porque os primeiros antigos era só 3 vezes por mês. Entendi. E eles passam aquilo pra gente, né? Uhum. Entendi. Ô, seu Antônio, e vamos descendo aí, vamos acabando de conversar. Eu queria que o senhor... Eu quero ver se eu consigo filmar os passarinhos tentando lá onde... Ah! Vou jogar um pouco de ração lá para ver se eles dão dela. O senhor... Eles vêm de manhã, eu trato de manhã. O senhor já morou na cidade? Eu? É. Já, ué. Eu morei lá, eu tenho minha casa lá na cidade. Ah. Aí eu vinha aqui, ficava a semana inteira e ia embora. Uhum. Vinha todo dia e voltava, mas aí ia ficar difícil quando um dia vinha, chegava aqui 10 horas, outro dia... Chegava 8, outro dia chegava meio-dia, outro dia não vinha. Uhum. Aí eu fiquei aqui. Mas é. Depois que eu casei de 21 anos, eu fiquei morando na cidade. De lá pra cá, só lá. Só aqui, aliás, né? É, não tem vontade de voltar pra cidade, não? Eu mudei pro Paraná, já morei 12 anos lá. Paraná? Tinha serraria lá. Em Assis Chateaubriand. Pertinho Assis de Toledo. Chateaubriand? Entendi. Mas o senhor não tem vontade de voltar para a cidade, não? Não, voltar para a cidade eu tenho minha casa lá, às vezes eu vou lá, né? Mas só vai, mas o senhor só gosta daqui semana. Mesmo? É. O senhor gosta do sossego? É porque eu estou lá eu não tenho o que fazer, aqui uhum. Eu fico, passo o tempo, né? Passo o tempo. E esse pé de lá, é laranja isso aqui, senhor? Essa aqui vai te fazer doce. Ela não é boa de chupar, não? Não. Ela é azeda? Ela é amarga. Amarga. Aí, essa daí é... É ioa, essa aí é de chupar. Esse aqui é um pezinho de ioa. Mas eles não... A laranjeira aqui não vai, só. Não sei o que acontece. E esses mamão? Os mamão também, aí ó, como é que furou tudo. Acaba quem come, quando come mesmo é o passarinho. É. O senhor tem horta de verdura também aqui? Tem aí, eu planto umas. Posso filmar lá dentro? Pode. O que que o senhor planta aqui? Aí agora só tem a alface. Aí é da Lisa. O lá que tá plantado lá. Essa é a Lisa e aquela ali é a Crespa. É. É consumo também, né? É, só pro consumo. Só pro consumo. Porque a hortinha é pequena, né? Aqui na família grande, todo mundo que vem no fim de sábado, no fim de semana assim leva, né? Então só pra nós mesmo. Cebolinha aqui, né? Bonitinha. É, cebolinha. Palmeirão. Olha, tem umas pimentas bonitas também aqui. Mas aí, agora tá faltando água, tá vendo? Aham. Uhum. E essa pimenta aqui é a dedo de moça? Ou a malagueta? Diz que é dedo de moça, mas ela não é ardida, não. Muito ardida, não. Não? Isso essa... aqui é isope. Pra que serve? Tem na Bíblia. Ele é amargo, sabe? É de comer? Sabe fazer chá. Experimenta pra você ver. É de comer? Não, é pra fazer chá. Amarga? Bem amargo. Vixe, isso aí, se você estiver com dor de cabeça, você maceta um pouquinho um copo d'água e toma, sai lá na hora. Qual que é o nome mesmo? Isope. Isope.
Olha, amargou mesmo. Isso aí é mata, eu nasci. Nasceu aí. Foi a passarinho que trouxe pro senhor. Eu trouxe, essa aí eu trouxe uma muda de tirapuã. Ah. E plantei ali, olha lá. Já virou uma moita, já. Virou uma moitinha. Já cercou, já deu semente. Ali para as 8 horas, isso aqui enche esse quadro que está limpo que tem ali, ó. O senhor trata deles? Todo dia. É quase um saco de 60 quilos por mês. 60 quilos? Por mês? Ixi, Maria. Dá para engordar um pouco.